Os últimos momentos da pipa do Rafael. Os últimos milésimos de segundo lá. Caiu. Acabou. Onde é que vai ser o enterro? Vou recuperar a rabiola. Pronto, agora a gente pode ir embora. Já perdi minha pipa, já perdi linha, já perdi. Vai jogar de bolão de linha tudo fora. Ele não quer admitir, mas ele tá totalmente deprimido. Estou. Ah, dá pra mim. Estou deprimido. Perdi. E aqui se encerra mais um dia de soltamento de pipa. Fazer o que, né? Nem sempre como a gente espera, cara. Eu esperava que chovesse, mas sabia que chovia tanto. Então, também indo embora. Fazer o que, né? Não parou de chover? Deixa eu vou encapar com plástico, eu vou voltar, velho. Plástico, velho? É. Não, eu não sei encapar com plástico. O quê? Eu não sei encapar com plástico. A gente vai descobrir agora. E se plástico rasgar? Plástico não rasga, velho. Não? Acho que não rasga. Dá tchau pra grama? Tchau!